Olá, meus alunos do sexto ano, 601, 602, como vocês estão? Espero que estejam bem. Vamos lá, peguem seus livros, página 45, e vamos estudar um pouquinho. De que é feita a crosta terrestre? Na crosta terrestre encontra-se minerais isolados ou reunidos, formando rochas. Desses minerais se obtém um produto de interesse econômico chamado minério, onde ocorre a concentração de alguns minérios e é denominada jazida. Então vamos entender isso, queridos. A crosta terrestre ela é coberta por minerais, eles isolados. Quando se reúnem, se tornam minérios, se tornam rochas. A reunião desses minérios tem um valor econômico muito grande e são denominados, onde se encontram, as jazidas, ok? Vamos lá, existem tipos de rochas na nossa crosta terrestre. A primeira rocha que vamos estudar é sobre rochas magmáticas. As rochas magmáticas, ou ígneas, ou eruptivas, representam um dos tipos de rochas que existem, as quais são formadas pelo magma terrestre. As rochas magmáticas são as mais antigas do planeta e cobrem cerca de um quarto da superfície terrestre. Elas são constituídas por diversos minerais, por exemplo, quartzo, amica, silício e o feldspato. Lembra que a professora colocou no quadro os três tipos de rochas? E eu falei que o próprio nome já iria lembrar vocês de que é a procedência dessas rochas? Então, rochas magmáticas, elas vêm do magma. Magma, aquela camada pastosa que fica no manto, na segunda camada da crosta terrestre. Como se formam as rochas magmáticas? As rochas magmáticas são formadas pela solidificação do magma pastoso presente no interior do planeta Terra. Além de se solidificarem no interior do planeta, são também formadas na crosta terrestre. Assim, quando ocorrem as erupções vulcânicas, as lavas, que é o magma derretido, são expelidas. Ao entrarem em contato com o ambiente, se resfriam e se solidificam, formando assim as rochas magmáticas. Então vamos entender. Lembra que a professora falou que dentro do manto se chama magma. Quando é expelido pelo vulcão, se chama lava. Então, quando esse magma ele é expelido, ele se solidifica e torna-se a rocha magmática. Exemplos de rochas magmáticas. Nessa imagem que vocês estão vendo é um granito, ok? Por serem rochas de alta resistência, elas são utilizadas na pavimentação e em diversas construções. Aí seguem abaixo alguns exemplos das rochas magmáticas. Temos o granito, que é o exemplo da imagem, diorito, basalto, obsidiana e a pedra-pome. As rochas magmáticas, elas são muito, muito resistentes. Por isso que são utilizadas em pavimentação. Quando ela é triturada como granito, é usado em construções civil, quando mistura-se com massa para fazer em obras. E tem aquelas pedras também que são mais frágeis, como é o caso da pedra-pome. É aquela pedrinha que a mãe usa em casa para poder lixar o pé para tirar aquelas células mortas. Outro tipo de rochas sedimentares. São formadas por partículas sedimentares e de matéria orgânica que formam compactas com o passar do tempo. Encontramos esse tipo de rocha nos continentes e no fundo dos oceanos. Elas representam cerca de 3 quartos das rochas da Terra. As rochas sedimentares recebem esse nome, pois são formadas durante um longo período por meio do processo físico, químico e biológico. Dessa forma, são acumulados sedimentos, que são os resíduos, que geram diversos estratos ou camadas. Essa rocha, ela é muito frágil. Ela esfarela praticamente, tá? Então ela se forma por sedimentos com o passar do tempo, a ação biológica, a ação física e a ação química vão formando esse tipo de rocha. Aqui nós temos um exemplo de um fóssil, tá? Elas são provenientes de outro tipo de rocha que, com o passar do tempo, foram sendo construídas pelo processo de erosão, pela ação do vento, chuva, gelo, mares, rios e entre outros. Por esse motivo, nesse tipo de rocha, é possível encontrar diversos fósseis, ou seja, vestígios de seres vivos, vegetal ou animal antigos. Vamos entender. Lembra que nós falamos que é por sedimentos
de material vivo, de material mineral. Então, animais, vegetais foram soterrados e ficaram acumulados dentro das rochas sedimentares. Por isso que todo fóssil é encontrado em rocha sedimentar. Outro tipo de rocha são as rochas metamórficas. São rochas originadas de outro tipo de rocha, que longe de seus locais de formação e submetidas à pressão e à temperatura diferenciadas, transformaram-se e modificaram suas características. Tal fenômeno costuma ocorrer principalmente nas camadas medianas e profundas da crosta terrestre ou em regiões vulcânicas. A rocha metamórfica é a transformação, queridos, da rocha magmática e rocha sedimentar. Lembra que eu falei que o próprio nome já te falaria qual é a procedência de cada rocha? Nessa imagem aí você pode ver, são ardósias, tá? Que ainda vão ser polidas e que são usadas para pavimentação. Os principais exemplos de rochas metamórficas são gneise, formado a partir do granito, ardósia, como está na imagem anterior, formada a partir do xisto, e o mármore, que é formado a partir do calcário. Essas rochas citadas são muito importantes economicamente, sendo amplamente utilizadas na construção civil e na fabricação de objetos. Nessa imagem nós temos um mármore, né? Exemplo de rocha metamórfica. Ela também é bem resistente, então é usado para pavimentar alguns ambientes, é usado na ornamentação, em escultura e é bem utilizado no nosso dia a dia. Ok, queridos? Vamos lá, atividade para fazerem. Atividades do livro da página 54. Façam com carinho, pesquisem no livro, no decorrer do material. E nós estamos enviando um bloco de atividades também. Vocês vão imprimir esse bloco de atividades ou pegar aqui na escola e vão estar colando no seu caderno e respondendo. Por favor, colem na sequência conforme está sendo enviado os blocos de atividade. Porque quando nós retornarmos, nós faremos a correção de todo esse material. Ok? Um beijo. Fiquem com Deus.